Natal pra todo mundo aí. Feliz Natal! Um Feliz Natal. Feliz Natal! Ho, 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 ho! Feliz Natal! Feliz Natal! Um Feliz Natal! Feliz Natal e próximo ano novo! Feliz Natal, próspero ano novo! Feliz 2016, cheio de paz, saúde, muitas coisas boas! Natal é tudo de bom! Família unida, todos bonitos! Feliz Natal para todo mundo, ano novo com muita saúde, paz, realizações para todo mundo! Eu desejo a todos um Feliz Natal e o próximo ano novo da... um Feliz Natal! E desejamos a todos, né, um Feliz Natal! Não, Natal tudo de bom, tá? Peraí, ei, ei, som. Para todos, um feliz ano novo, com muita paz, harmonia, saúde e prosperidade. Essa família é maravilhosa. Que continue assim por anos, anos e anos. Hoje é Natal, dia feliz, dia do nascimento de Jesus Cristo. Então, feliz Natal a todos presentes aqui. Desejar para todos nós um 2016 cheio de fartura, de sucesso, de amizade e de companheirismo. Feliz Natal. Já tem 16 anos que meu Natal é o melhor do mundo. O meu também. Ele é unir mais, é encontrar mais. O tempo passa muito rápido, mas a gente tem que tentar nos encontrar, porque todo mundo vai embora, né? Às vezes vai embora. Então eu queria agradecer, né? Tô com meu filho, fez um ano, tô muito feliz. É a festa do Natal e a alegria, preparando para o ano que chega. Nós estamos muito felizes por estarmos aqui na casa da tia Sandra, do tio Luiz, que são pessoas extremamente especiais, amorosas, que fazem parte da nossa história, né? E cada dia mais consolidam todo esse amor que nós amamos muito vocês. E somos muito gratos ao que vocês são e representam na nossa vida. A união faz a força. Eu agradeço a todos vocês por estarem aqui. Que o próximo ano estaremos todos juntos. Que o grande arquiteto do universo mais uma vez vai estar ao nosso lado. Muito obrigado.